Fala aí galera, esse é o canal About MMA e hoje eu trago as principais notícias do mundo da luta para vocês. Começando com o Thiago Silva, lutador meio pesado do UFC que foi preso na madrugada de sexta-feira lá nos Estados Unidos. Thiago teria arrumado uma tremenda confusão após ir até a academia onde sua esposa treinava, armado, ameaçou ela e o treinador dela, Pablo Popovic, de morte, fugiu do local, foi para sua casa, ficou trancado lá dentro. A polícia foi acionada, uma equipe da SWAT, e após algumas horas de negociação, o Thiago acabou se entregando. Toda essa confusão aí foi gerada por ciúmes, um suposto envolvimento entre a esposa e o treinador Pablo Popovic. Thiago agora está preso. No primeiro momento aí, o juiz estipulou uma fiança para ele de 2,5 milhões de dólares para que ele não pudesse fugir para o Brasil. Mas o advogado dele provou que ele não tinha como pagar esse valor. Então o juiz decidiu deixar ele preso por tempo indeterminado até o seu próximo julgamento e também sem direito à fiança. O Thiago estava com luta marcada para o dia 15 de março no UFC 171. Porém, Dana White já deu uma entrevista para o site TMZ e falou que ele nunca mais lutará no UFC. O Thiago agora está numa situação difícil, preso, desempregado, mas fazer o quê, né? Ele mesmo buscou isso. Infelizmente, agiu de forma errada. Existe N maneiras de se resolver um problema desse. E, infelizmente, agora ele vai ter que arcar na justiça com as consequências, né? E é isso aí, galera. Vamos para a nossa próxima notícia. E a nossa próxima notícia é sobre o nosso dragão brasileiro, Lyoto Machida. Lyoto que vai lutar no dia 15 contra Gerard Mousasi no UFC Jaraguá do Sul. Dana White falou que se Lyoto ganhar de Gerard Mousasi, provavelmente ele seja o próximo a disputar o title shot. Então o Lyoto aí tem que fazer uma boa apresentação e aguardar o resultado entre Chris Weidman contra Vitor Belfort. E é isso aí, vamos torcer aí pro Lyoto sair bem nessa luta contra o Gerard Mousasi. Ele que passou bastante tempo esperando uma chance de lutar o title shot nos meio pesados, mas sempre foi barrado aí. Agora vai ter uma nova chance caso ele saia bem no dia 15. E é isso aí, vamos para nossa próxima notícia. O campeão dos médios, Chris Weidman, falou que quer varrer a categoria dos médios, ou seja, ganhar do Vitor Belfort, do Lyoto Machida, do Ronaldo Jacaré, do Luke Rockhold e do Gerard Mousasi, que são os principais dessa categoria, e também quer se aventurar nos meio pesados, ou seja, enfrentar o John Jones, o Glover Teixeira, entre outras feras aí dos meio pesados. Eu achei um pouco ambicioso, acho que ele tá fazendo planos além do que ele já mostrou aí pra gente aí. Ele vai fazer ainda sua segunda defesa contra o Vitor Belfort. Se ele conseguir aí, tem vários caras pra ele tá passando ainda. Vamos aguardar aí se ele tem todo esse potencial mesmo. Se realmente ele surpreender nessa categoria dos médios, aí a gente vai ver uma luta deles no meio pesado. O John Jones falou que faria uma super luta com o Weidman. Eu não sei, acho que estão antecipando muito aí o Weidman. Ele ainda tem que provar bastante coisa para depois partir para essas super lutas. A gente vê o Aldo aí que está próximo de uma super luta, mas ele já fez 6 defesas de cinturão na categoria dele. O Weidman tá partindo sua segunda, tem que mostrar muito ainda pra gente para poder fazer uma super luta. E é isso aí galera, se você curtiu, deixa o seu curtir aí, se inscreva no canal. Caso você não concorde com alguma dessas reportagens, deixe seu comentário aí embaixo e valeu!